ótima tarde para você ligado aqui na TV Alerj. Seja muito bem-vindo. Série C do Campeonato Carioca, quinta divisão. Volta a ser atração para você aqui na TV Alerj. Imagens direto do estádio Joaquim de Almeida Flores, em Nilópolis, onde já tem Barcelona e Juventus. Peraí, é Champions? É duelo de Champions? Não, calma. É Barcelona e Juventus do Rio de Janeiro. É atração de peso. Dois times que têm aí o seu nome inspirados em grandes equipes do futebol internacional que já estão aí no cenário do Rio de Janeiro. A equipe do Barcelona há um pouco mais tempo, desde 1999, Juventus desde 2006, trilhando seus caminhos, tentando acesso à Série B2. Duas equipes que vêm fazendo uma boa campanha, principalmente o Juventus, que está na briga, está nesse momento na terceira colocação com 18 pontos, 3 atrás do líder paduano, e vai tentar, com uma vitória hoje, encostar na liderança e, claro, se firmar ali na zona de classificação para as semifinais. Já a equipe do Barcelona está na oitava colocação com 14 pontos e, se vencer hoje, cola na turma de cima. Chega a 17, fica um ponto atrás do primeiro time que está na zona de classificação. Portanto, é um duelo para lá de importante que a gente vai acompanhar direto do estádio Joaquim de Almeida Flores, do estádio do Nova Cidade, a partir de agora aqui na TV Alerj. É a Série C que você vem curtindo com a gente, a nona rodada da Série C do Rio de Janeiro, da quintona que você curte com a gente aqui na TV Alerj. Seja muito bem-vindo, eu sou o Daniel Kaiser, tenho aqui ao meu lado o Renato Azevedo, o Djalma Beltrame e também o Rui Guilherme virtualmente conosco aqui na nossa transmissão. Seja muito bem-vindo, vamos para mais uma transmissão da Série C aqui na TV Alerj. Renato Azevedo, muito boa tarde para você, jogo importante na briga ali pelo topo da tabela. Boa tarde, Kaiser, boa tarde, Beltrame, boa tarde, Rui, boa tarde, amigos. A gente tinha muita curiosidade em ver o time do Juventus, que é um time que vem subindo aí, um time que ninguém conhecia e está fazendo um campeonato de excelência, um time que está vindo brigando pela parte de cima, incomodando aí aos grandes, né, Paduani, Pérez Serrano, Belfor Roxo, e o Barcelona, né, que é o Barcelona do presidente Augusto Guerreiro, Barcelona fazendo uma campanha de média para boa, se ganhar o jogo hoje encosta, então a expectativa é de um bom jogo, temperatura agradável. Eu acho que a gente vai ter um bom espetáculo hoje, Kaiser. Pois é, a gente espera que realmente tenhamos um bom espetáculo hoje, né? Duas equipes ali da parte de cima, Barcelona um pouquinho abaixo, tentando chegar, enquanto o Juventus brigando lá no topo. Tem uma das melhores defesas da competição. A equipe do Juventus sofreu apenas 3 gols até aqui na competição, 2 deles no duelo contra o Paduano, que é nesse momento o líder dessa Série C. Como você viu aqui mais cedo, recebendo hoje o Djalma Beltrame, ex-árbitro. Tenho certeza que a maioria de vocês conhecem. Djalma Beltrame, seja muito bem-vindo hoje no lugar do Sorato. Sorato tem aí um compromisso pré-agendado, não está conosco. Então seja muito bem-vindo, Djalma Beltrame, à nossa transmissão aqui na TV Alerj. Boa tarde. Boa tarde, Kaiser, Renato, meu amigo Guilherme. Na verdade, hoje nós estamos aqui para tentar passar alguma coisa de bom e aguardar aí um bom trabalho do Thiago Dias, um árbitro de 29 anos, um árbitro novo, que a Comissão de Árbitros do Rio aguarda por um bom avanço dele, junto com o Renato Xavier e o Rafael Almeida. É um trabalho que a gente espera que tenha um bom resultado. São árbitros que estão num processo, né, de trabalho, em especial o Thiago Dias, e a gente está aqui para poder traçar alguma coisa que realmente possa tirar dúvida em relação à arbitragem. Bacana. Legal a gente ter também hoje especialista do apito para a gente falar sobre esse duelo entre Juventus e Barcelona. Rui Guilherme, uma ótima tarde para você, seja muito bem-vindo à nossa transmissão aqui da TV Alerj. Sua expectativa é para mais uma transmissão da Série C. Boa tarde, Daniel, ao Renato, e é um prazer muito grande estar aqui com o Djalma Beltrame. Eu que fiz muitos jogos, né, pelo Sport TV, pela Band, com o Beltrame dentro das quatro linhas apitando, agora sendo o nosso colega aqui na TV Alerj. Seja muito bem-vindo a você, Djalma Beltrame, com muito prazer aí tendo você aqui com a gente nas transmissões da TV Alerj. Bem, conforme disse o Renato Azevedo, o Juventus é o terceiro colocado, o Barcelona, se vencer, soma 3 pontos, segue, encosta lá naqueles que estão liderando, o Paduano, que é o líder da competição, 21 pontos ganhos. Acho que a expectativa é muito grande para esse jogo. É um jogo que envolve dois times que têm nomes internacionais, tanto o Barcelona, né, do futebol espanhol, o Juventus, do futebol italiano, e tomara que eles possam desenvolver dentro de campo
uma bela lembrança dessas duas equipes, tanto o Barcelona como o Juventus. Daniel Kaiser. Ah, vai ser bem legal se isso acontecer, Rui. E outro detalhe interessante, né, que são duas equipes que vieram da B2, não da B2 de 2020, né? O Barcelona, sim, veio da B2 disputada em 2020, foi rebaixado agora nessa última temporada. O Juventus caiu em 2019, mas como a Série C não foi disputada em 2020 por conta da pandemia da Covid-19, então acaba que disputou pela última vez na competição a B2 de 2019, ou seja, são duas equipes que estão retornando à Série C depois de um período na B2 e que buscam voltar à quarta divisão, agora nova quarta divisão, né? A Série C era a quarta divisão, com a criação da Série A2, passou a ser a quinta divisão e a B2 a quarta divisão do futebol carioca. Deixa eu acionar pela primeira vez no gramado do estádio Joaquim Almeida Flores o nosso repórter, Rafael Dias. Seja bem-vindo à nossa transmissão. Boa tarde para você, Rafael. Quais são as primeiras informações? Salve, salve, Kaiser. Boa tarde para você e para os amigos do estúdio e para todo mundo que nos acompanha de casa. Tudo certo aqui no Joaquim Flores, bastante sol para essa partida, que vai opor Juventus e Barcelona. Partida importante porque o Juventus, apesar de terceiro colocado com 18 pontos, está apenas a 4 pontos de diferença da equipe do Barcelona, que está em oitavo com 14 pontos ganhos na competição. Destaque do Juventus, do técnico Marcelo Melo, fica por conta do meia Pablo e do atacante Joel, ambos com 3 gols na competição. Do lado do Barcelona, um destaque negativo: a ausência do atacante David, artilheiro da competição com 5 gols, que por problemas administrativos está fora do confronto de hoje, Kaiser. É um desfalque bem grande, né? Porque o David, além de ser o artilheiro da equipe do Barcelona, é também um dos artilheiros dessa Série C, ao lado do Hudson do Belfort Roxo, que a gente já viu aqui algumas vezes. São 5 gols marcados e hoje está fora da equipe do Barcelona, Renato. Bom, Kaiser, deixa eu só mandar um abraço aqui para o Luciano Pão de Mel. Luciano Pão de Mel é diretor do Audax São Paulo, está vendo lá o jogo. Ele estava na expectativa de curtir o jogo do Audax, mas ele está nos prestigiando com a sua audiência qualificada lá em São Paulo, hein? Valeu, Luciano. Forte abraço. Bom, Kaiser, era muita expectativa de ver esse menino jogando. Todo mundo fala muito bem dele. É um garoto que fez 5 gols no campeonato. Centroavante, né? A gente viu ontem a dificuldade da seleção brasileira em fazer um gol. A gente tem aí jogadores milionários. A gente viu, você falou no Hudson, no Belfort Roxo. Eu sou fã do Hudson. Acho que é um jogador que realmente não tem que jogar na Série C. Acho que o Hudson vai ter rapidamente uma ascensão, uma equipe com a camisa um pouco mais forte. Mas isso não faz do Barcelona menos não, tá? A gente tá vendo aí, eu tenho 2 destaques aqui. O Cleison, camisa 8, e o Fabiano, camisa 11. São 2 bons jogadores e acho bom a gente ficar de olho. O Barcelona vem forte pro confronto com o Juventus aí, Kaiser. E essa Série C que tá bem interessante. Se a gente for dar uma olhada aqui na tabela, temos o Paduano em primeiro com 21 pontos. Depois, Independente, Juventus e Império Serrano com 18. Belfort Roxo também tem 18, está ali do lado de fora da zona de classificação por conta dos critérios de desempate. Então está muito disputado e para o Juventus perder ponto hoje seria muito ruim. Principalmente porque o Barcelona, como destacou o Rafael, encostaria, chegaria a 17 pontos e poderia se aproximar. E a gente tem outros times que estão muito bem nessa tabela. O Unisouza, que a gente transmitiu, a gente fez a nossa primeira transmissão aqui com o Unisouza, começou mal a competição, mas vem de uma sequência de vitórias, já tem 15 pontos, tá ali também encostado na turma de cima. Você tem o Búzios ali também, você tem o CAC Brasil tentando chegar, tá um pouco mais atrás com 12 pontos, a situação já é mais complicada, e a gente passou já da metade dessa competição. Estamos aí agora na 9ª rodada, lembrando que são 17 rodadas ao todo, ou seja, a gente vai chegando no momento já numa reta mais decisiva da competição, Djalma Beltrame, que significa também jogos um pouco mais tensos, talvez, principalmente esses jogos onde nenhum time quer perder, né? Na verdade é exatamente isso. O jogo começa a ficar, o campeonato começa a funilar, vai ficando mais difícil para os árbitros. Esse é o terceiro jogo que o Thiago vai apitar. Tem feito um bom trabalho. Esse ano ele foi promovido ao módulo verde B, né? Que é aquele que começa a ter ascensão para os jogos mais difíceis. Então tem uma confiança muito grande aí do trabalho da comissão e a gente espera que realmente eles dê condições e consigam fazer um bom trabalho, que é o que a gente espera, que a arbitragem simplesmente não seja notada ao final da partida. Esse é sempre o grande objetivo, né? Que o árbitro passe despercebido e que o espetáculo aconteça. Rui Guilherme, como a gente vinha falando, né, são duas equipes ali que estão
na parte de cima, o Barcelona tentando encostar, Juventus não querendo perder ponto. O que, que te gera mais expectativa nesse confronto de hoje? O que você está mais esperando para ver? Olha, o Juventus tem uma responsabilidade muito grande, né? Terceiro colocado, 18 pontos ganhos. E a responsabilidade, para mim, é do Juventus. O Barcelona, ele entra mais folgado na partida. É o oitavo colocado, tem 14 pontos, 4 a menos do que o Juventus. Mas, claro, o Barcelona também tem uma responsabilidade, que é vencer e encostar no Juventus e nas equipes lá de cima. Por exemplo, Paduano é o líder, soma 21 pontos ganhos. Mas eu acho que a responsabilidade maior é do Juventus, porque como terceiro colocado faz uma campanha melhor do que a equipe do Barcelona, eu espero que o jogo seja bem disputado. Um jogo que seja disputado na bola, nada de faltas, né? Que o número de faltas seja bem reduzido, né? Que não aconteça falta aí desleal ou faltas desleais durante o jogo, e que a arbitragem, quero aproveitar também, possa ficar atenta a isso, dar os cartões necessários, amarelos, se vier a necessidade de dar o cartão vermelho, mas acho que a responsabilidade maior é do Juventus pela classificação que tem para manter aí a terceira posição ou subir mais aí até a segunda, e no caso do Barcelona, que também quer vencer para encostar nesses que estão liderando aí a competição. Kaiser. E se do lado do Juventus, né, perdão, se do lado do Barcelona o David hoje é desfalque, o artilheiro da equipe, do lado do Juventus, tem um trio de ataque ali bem forte. São jogadores ali que juntos fizeram 8 gols. Né? São 3 jogadores que juntos fizeram 8 dos 12 gols da equipe nessa competição. O Pablo Sampaio, que é um dos artilheiros, tem 3 gols. O Joel Fernando também, que tem 3 gols, são os 2 artilheiros dessa equipe. E também tem o Jonathan Pé, que veio do banco no jogo contra o Atlético Carioca. Começou como titular, perdeu a vaga, hoje reassume a titularidade. Fez um dos gols contra o Atlético Carioca na goleada por 5-0, último jogo do Juventus. Volta e também já tem aí 2 gols em 3 jogos na competição. É um trio de ataque para a gente ficar de olho, Renato. Verdade, Kaiser. É um trio de ataque forte, poderoso, né? A gente vem falando aí de alguns trios de ataques, né? A gente sabe que tem um trio de ataque do Belfor Roxo, o trio de ataque do Juventus. Hoje é uma expectativa realmente muito grande. Hoje o Juventus não pode pensar em outro resultado que não seja a vitória, em ter esses 3 pontos. Na verdade, a gente fala muito sobre isso, sobre a responsabilidade de ser o cara que vai propor o jogo. Então, assim, espero que o Juventus não sinta essa pressão, espero que o Juventus consiga continuar fazendo o seu futebol. E a gente tem muita curiosidade em ver essa equipe do Juventus. Vai ser muito bom o jogo para nós hoje, Kaiser. É isso. Vamos então já voltar com imagens ao vivo do estádio Joaquim de Almeida Flores, onde já a bola vai rolar, você já vê os times começando a entrar em campo. Vamos então dar uma conferida nos times, vamos escalar as equipes, Juventus e Barcelona, Barcelona e Juventus, mando de campo hoje do Barcelona, então começamos com a equipe do Barcelona, do técnico Wagner Andrade, escalado com Cássio no gol número 1, Araújo 2, Vitão, zagueiro 3 e Matheus Silva, veste a 4, Silas Silva, volante com a 5, Igor, hoje faz a lateral esquerda com a 6, Jefferson veste a 7, Cleison, destacado pelo Renato, veste a 8, Palermo, é o camisa número 9, hoje no lugar do David. Mamed veste a 10 e Fabiano com a 11. Mamed voltando aí de suspensão por terceiro cartão amarelo. Essa é a escalação do Barcelona. Arbitragem já destacada aqui pelo Djalma Beltrame. Você vê aí na tela o Thiago Dias Paz Raimundo. Vai ser auxiliado pelo Renato Xavier, pelo Rafael Almeida da Silva. O quarto árbitro é o Marcelo Henrique Araújo de Oliveira. Vamos escalar também o Juventus. Juventus escalado pelo técnico Marcelo Melo, com Dida no gol número 1. Tem nome de goleiro craque, hein? Caio, lateral direita número 14. Humberto 3 e Diego 4, a boa dupla de zaga. Henrique veste a 5 e Giovani a 6. Parrudo é o camisa número 7. Patrick Melo 8 e aí o trio que eu citei. Jonathan Pé com a 9, Pablo Sampaio com a 10 e Joel Fernando é o camisa número 11. Esse é o time do Juventus Rio. Juventus Rio que, inclusive, trouxe contratações essa semana. A gente daqui a pouco pode falar mais sobre isso. Trouxe um colombiano, Christian Cardona. Ainda não vai para o jogo, mas é a equipe se reforçando para tentar ficar aí, para tentar garantir, para ir com força rumo a esse acesso à Série B2. Renato Azevedo. Ô, Kaiser, só uma curiosidade, né? Como a TV Alerj a gente consegue atingir as pessoas?
Eu tenho aqui alguns grupos aqui dos meninos das categorias menores. Aí tem uns meninos aqui da categoria Sub-17 do Audax mandando um abraço aqui, mandando a nossa foto no WhatsApp deles. Então eu queria mandar um abraço aí pro Henri, queria mandar um abraço pro João. A audiência da garotada cada dia crescendo aí, vendo os jogos da Série C com a gente, Kaiser. É isso, a garotada ligada com a gente aí também, curtindo as transmissões da Série C, o pessoal aí também, o Renato trabalha. Rui Guilherme, vamos ficar de olho então. De um lado a gente tem o Barcelona, a equipe do Barcelona, né, tem 8 gols marcados e 8 gols sofridos. É uma equipe que tem enfrentado alguma instabilidade na competição. Se a gente for olhar aqui na campanha, por exemplo, perdeu pontos contra o Bela Vista. Foi a única equipe de quem o Bela Vista conseguiu tirar pontos até hoje. Mas também conseguiu vitórias importantes aí ao longo da competição. Enfrentou times complicados como o Unisouls, enfim. E tem 6 pontos oriundos também de 2 WOs, assim como o Barcelona. A gente lembra que são 3 equipes que acabaram abandonando a competição por diferentes motivos. Só que vem aí também de uma vitória contra o CAAC Brasil. Hoje sim, seu artilheiro, de um lado, uma forte equipe do Juventus. Você enxerga um favoritismo para o Juventus na partida de hoje, Rui? Pelos números, sim, né, Kaiser? Mas é aquilo que a gente conhece do futebol. A gente não pode apenas se basear em números. A gente tem que se basear naquilo que vai acontecer dentro do campo, dentro das 4 linhas. Pelos números, o Juventus é o favorito. Mas o Barcelona, que vai entrar em campo tentando esses 3 pontos para crescer na competição, encostar naqueles que estão lá em cima, eu acho que vai ser um jogo bem disputado. Tomara que seja. Vale lembrar, Rui, a nossa última transmissão, né? Que foi entre Bela Vista e Império Serrano. Bela Vista vindo de algumas goleadas sofridas, a gente imaginou. Vai ser um atropelo, né? Chegou, fez um jogo duríssimo, foi derrotado, mas fez um jogo duríssimo. 0-0 no primeiro tempo, sofreu 2 gols no início do segundo tempo. Vamos respeitar agora 1 minuto de silêncio no estádio Joaquim de Almeida Flores, homenagem póstuma a todas as vítimas da Covid-19. Bola rolando! Começa Barcelona e Juventus! Você ligado conosco, já temos o primeiro impedimento do jogo com 10 segundos de bola rolando. Seja muito bem-vindo aqui na TV Alerge. Seja bem-vindo a Barcelona e Juventus. É o primeiro tempo de jogo, é a Série C aqui do Campeonato Carioca na tela da TV Alerge. Barcelona nesse time que está com a posse de bola agora. Os uniformes são parecidos, né, com das equipes europeias, então também fica fácil de identificar. Tem lateral aí a equipe do Barcelona. Vai para a cobrança o Araújo. Já bota na frente, tentativa do domínio. Chega, consegue o desarme a equipe do Juventus. Já bota lá na frente o Palermo. Acaba errando o passe, a bola fica tranquila com o Vitão. Está jogando com o goleiro Cássio. Todas as emoções da Série C do Campeonato Carioca na tela da TV Alerj. Atenta o lançamento cumprido da equipe do Barcelona, tem um corte pelo alto. Ela fica com o Cleison. Está tentando acionar o Fabiano. Tem a dividida. A bola sai pela linha lateral. Posse de bola para a equipe do Juventus. São os primeiros movimentos no estádio Joaquim de Almeida Flores em Nilópolis. Tenta pressionar a saída de bola a equipe do Barcelona. Troca passe do Juventus. Recomeçando tudo com o goleiro Dida. Recebendo o Giovani. Consegue escapar da pressão. E agora tem espaço para avançar em velocidade. Depois foi empurrado. Falta marcada. Primeira falta do jogo, favorecendo a equipe do Juventus. Árbitro pegando ali um contato no ombro. Foi isso, Djalma Beltrame? Exatamente. Ele está marcando desde o início para deixar o jogo ficar difícil depois. Então é assim mesmo. Encostou, segurou e tá, vai estudar para poder ter um bom jogo. Humberto encontrando Caio. Tenta o passe à frente. Mais uma falta marcada.
dois minutos de jogo, você curtindo Barcelona e Juventus. Essas duas equipes se enfrentaram na Série B2 em 2019. O confronto terminou empatado, 1-1. Aliás, são dois confrontos na história, tanto na B2 em 2019 como na Série C de 2016. São dois empates, 1-1 e 2-2 no confronto de 2016. Está ali posicionado na bola o jogador ali do Juventus, que é o Caio. Aí o lateral direito levantar essa bola na área, ela vem viajando, tem um corte mal feito, a bola fica no alto, sai pro soco o goleiro Cássio. E depois o juiz está pegando uma falta ali, você vendo ali no detalhe o goleiro Cássio. Estiloso o goleiro Cássio. Você falou que lembra o que? O show, o goleiro do México? Renato Azevedo aqui comentando nos nossos bastidores. Mas realmente lembra, né? Lembra um pouquinho. Vem de novo a equipe do Juventus, tentando já confirmar um certo favoritismo nesse início. Só que saiu jogando errado ali, acabou perdendo a bola o Joel Fernando. Fica com a bola o Jefferson. Mais uma falta marcada ali, próximo ao meio de campo. Dia ensolarado aqui no Rio de Janeiro, né? Um dia também um pouco mais quente, tanto na capital como na Baixada, onde acontece o jogo, depois de uma semana aí, também de sol, mas com dias frios. Vem tentando chegar a equipe do Barcelona, dominou legal, Palermo bateu, o chute foi travado. Na hora da finalização foi travado, Palermo acabou perdendo uma boa chance já a equipe do Barcelona. Olha onde aparece lá o Jonathan Pérez, indo buscar a bola lá atrás, aí não tem ninguém lá na frente. Consegue rebater a equipe do Barcelona. Araújo já tenta o domínio, a bola sai pela linha lateral. Arremesso manual que favorece a equipe do Barcelona. O Araújo fez a sua estreia justamente contra o Nissouza, duas semanas. Entrou no segundo tempo, depois foi titular contra o CAC Brasil. Jogador de 21 anos, o lateral direito, Araújo. Ele que já é campeão, inclusive, da Série C. Estava no elenco do Séries, campeão em 2019. Olha só a tentativa do passe. Teve um puxão, e aí eu já vou querer também saber do Djalma Beltrame, porque era o último jogador ali que ia sair cara a cara com o gol. Na verdade é uma falta que ele faz, mas o jogador não ia na direção do gol, o jogador não tinha uma oportunidade manifesta de gol, na verdade ele tropeça ali no pé e derruba. E não tinha ainda a clara oportunidade de gol, mas ele poderia ter mostrado o cartão amarelo, sim. E tem uma falta boa aí, a equipe do Barcelona. 5 minutinhos de jogo. Tem chance de uma bola levantada na área ou até um chute direto. Você vê ali os jogadores se posicionando na área. Eu vejo ali o Fabiano. Toda a preocupação do Dida. Você vê também lá a movimentação do camisa 9, o Palermo. Hoje, responsável pela centroavância. Vem o chute direto, a bola vai sobre o gol. Acabou subindo um pouco. E com isso, linha de fundo, o tiro de meta para o goleiro Dida, para o goleiro da equipe do Juventus. Você com a gente na TV Alerj curtindo a Série C. Juventus tentando encostar no Paduano. Paduano que nessa rodada o Juventus não vai conseguir igualar o número de pontos, porque nessa rodada o Paduano vai ganhar os pontos de graça, pois enfrentaria o Rezende, que é uma das equipes que acabaram desistindo, né? Foi por motivo do falecimento do seu presidente pouco antes da competição por Covid-19. Acabaram desistindo da competição e seria o confronto do Paduano nessa semana, no momento que você viu ali a vibração do Giovani na hora de conseguir o corte. Com isso, o Paduano já vai automaticamente a 24 pontos nessa rodada. Tentativa do domínio lá na frente do Mamed. Não consegue fazer o domínio. A bola acaba saindo pela linha de fundo. Mamed que volta de suspensão por terceiro cartão amarelo. Foi substituído pelo Iago na última partida contra o CAC Brasil. E o Iago, inclusive, fez o gol da virada. O gol decretou o placar por 2-1. Vem aí cobrança de escanteio. Mamed na bola. Levanta essa bola na área, tem um toque de cabeça pela linha de fundo, é novo escanteio, ou não? Não, tá dando só tiro de meta, que acho que a bola demorou ali a sair, por isso os jogadores ficaram lá se movimentando, mas é só tiro de meta, ou então impedimento, tá marcando ali o árbitro. Ele marcou o impedimento, pelo que tá aparecendo ali, ele marcou falta. Ele cabeceou sozinho no meio de dois.
É que a gente não conseguiu ver o que aconteceu ali no cantinho. Na verdade, o camisa 10 não voltou do escanteio, a bola bateu lá, botou no camisa 10 e ele estava em posição de impedimento. Esse camisa 10 aí do Barcelona. Exatamente. Ele bateu o escanteio e ficou. Pega lá em cima, pega lá em cima. Isso, a bola voltando de graça para o Juventus, que já dá um chutão lá para frente. Ela acaba saindo. Posse de bola ainda para a equipe visitante no jogo de hoje. Cobrando lateral, o Araújo já bota na frente. Pega uma falta aqui o assistente. Posse de bola para a equipe do Juventus. Vem, caiu. Chega bloqueando ali. Depois entrou duro ali no lance o Giovani, só que a bola já estava parada, o jogo já estava parado. A posse de bola já é da equipe do Juventus, que vem trocando passes. Tenta apertar o Fabiano. Explode na marcação do Fabiano e sai do estádio. Lá pra fora. Trabalho pro Gandula. Lateral pra equipe do Juventus. E a gente vê, Rui Guilherme, Barcelona pressionando essa saída de bola do Juventus, tentando surpreender no início do jogo. É aquilo que eu disse, né? Se uma equipe quer vencer, somar 3 pontos, encostar naqueles que estão liderando a competição, tem que entrar em campo com esse espírito. E o Barcelona está assim. Está pressionando no momento aí. Estamos aí caminhando para 10 minutos de jogo, né? Já aí chegando aos 10 minutos. É a equipe que mais tem pressionando, que está mais pressionando aí na partida. Mais do que a equipe do Juventus, né? Talvez o Juventus esteja querendo conhecer o jogo do Barcelona, né? É duelo de Champions League, de UEFA Champions League na Série C do Campeonato Carioca. O Juventus Rio contra o Barcelona do Rio, né? O Barça Carioca. Tá na bola aí o Mamed pra cobrança da falta. Autoriza o árbitro, vai jogar essa bola lá na área. Ela vem viajando, tem um toque de cabeça, ela fica viva, consegue fazer o corte o zagueiro. Manda lá pro alto, disputa a bola ainda a equipe do Barcelona. No kick da bola, o juiz pega uma falta. Falta que favorece a equipe do Juventus. Você vendo aí no detalhe o Thiago Dias, Raimundo, o árbitro do jogo. Quase 10 minutos do primeiro tempo. 0-0 Barcelona e Juventus no Joaquim de Almeida Flores, em Nilópolis, Baixada Fluminense. Você ouvindo aí, olha só. Estão desperdiçando muita bola. Reclamação do lado do Juventus. Já tem a recuperação a equipe do Barcelona. Bola cumprida, bota para correr o Igor. Chega a ter uma dificuldade no domínio, mas consegue segurar. Já bota lá na frente, Fabiano. Tenta fazer o giro, já chega a marcação, consegue o desarme. Recuperação de bola, ela vai ficando com o Henrique. Esse daí é o Pablo Sampaio. Gira, consegue o passe na frente. Acaba ficando errada a recuperação de bola do Barcelona. E deu mole, quase deu um mole danado o Vitão, só que depois teve uma falta. O Vitão perdeu a bola ali num local perigosíssimo e já temos o primeiro cartão amarelo do jogo, Djalma Beltrame. É, na verdade, ele faz a passagem com a bola e o atleta adversário do Barcelona calça o jogador e é lance para cartão amarelo. Depois também o Rafael Dias conseguiu confirmar ali exatamente quem foi que cometeu a falta e recebeu o cartão amarelo, né? Mas o Vitor ia dando um mole e depois com a falta acaba parando ali o contra-ataque na roubada de bola. O juiz marca e dá o cartão amarelo. Você vendo aí a barreira posicionada. Chance na cobrança de falta, ela vem rasteira, vai pela linha de fundo. Kaiser. Cartão amarelo, pois não, Rafael Dias. Exatamente, só para confirmar, esse cartão amarelo foi para o camisa número 3 do Barcelona, o Vitão, amarelado pela falta anterior ali no lance anterior. É, foi o próprio Vitão, então, quem perdeu ali a bola, foi desarmado e recebe o cartão amarelo. Kaiser, mais um jogo equilibrado, mais um jogo em que a gente acha que o favorito vai chegar e vai passar e realmente não está acontecendo. Novamente, um Juventus que está na frente na tabela, mas um Barcelona encarando de igual para igual.
Jogo muito duro, jogo muito disputado e muito igual até o momento. Vai tentando avançar a equipe do Barcelona, a bola bate na marcação, sai pela linha lateral. Se ouvindo todos os detalhes do campo, né? O som do campo. Avisando aí onde o Caio deve cobrar o arremesso manual, né? Ali atrás. Bota lá na frente, tem o corte, é novo arremesso manual, agora um pouquinho mais à frente. Olha só, hein? Ei, Rafael Dias, eu vi, hein, Rafael Dias, você ajeitando a bola aí. Tem um gingado no pé você, hein, Rafael? A gente fica aqui acompanhando o jogo, cheio de vontade para entrar no campo também, bater a bolinha nesse gramado que aparentemente com grama queimada, mas que a bola tá rolando bastante. E vem chegando a equipe do Juventus. Tentativa do giro, rolada aqui, chega no Giovani, já olha para a área, ameaça o cruzamento, deixa curtinho para o Parrudo. Tenta passar pela marcação, consegue o desarme, rouba a bola o Barcelona, Jefferson fica com ela, depois sofre a falta e o jogo parado. Deus, faz a área! Se revendo o detalhe aí, a falta marcada depois do desarme. Tentativa do domínio, cai no chão o Jonathan Pé. A gente cai sentindo ali um pouco, mas está tudo bem com ele. Lateral cobrado. Uma curiosidade do Jonathan Pé, Kaiser. Jonathan Pé foi bicampeão carioca pelo Audax Rio. O Jonathan Pé foi campeão mundial. Ele foi criado aqui na base do Audax, bicampeão carioca sub-20, campeão mundial na China com o Audax da categoria. Jonathan Pé com a base toda feita aqui no Rio de Janeiro. É um jogador interessante para a gente ficar de olho aí. Como eu disse, né? Titular aí nos primeiros jogos. Acabou indo para o banco, voltou, recuperou a titularidade na partida de hoje. Esse daí é o Pablo Sampaio. Tenta botar na frente, acaba errando o passe. Atenção aí, Diego. Acerta o meio. O meio. Com a bola, o Jefferson tenta pressionar o Parrudo. Esse daí é o Vitão. Acaba errando o passe. Mais um erro do Vitão. Recuperação de bola da equipe do Juventus. Prefere recomeçar tudo lá atrás com o Diego. Diego Rafael, que está aí na sua primeira temporada com a equipe do Juventus, titular em todas as partidas. Ele que veio do Betis, lá de Ouro Branco, Minas Gerais. E agora tem uma bola comprida, sai do gol! Na hora certa, segura o Dida. Já vinha chegando o Araújo em velocidade. Saiu no tempo certo, Dida, olha só. E foi na bola também no momento certo para não cometer o pênalti. Tenta vir para ataque o Juventus, tem bola comprida, bota para correr o Jonathan Pé. Marcado por dois, está apertado ali, tenta passar pelo primeiro, consegue encontrar um escanteio nesse lance. Apesar da reclamação ali do jogador do Barcelona que estava na marcação, o árbitro confirma o escanteio para o Juventus. O cara não tá conseguindo acompanhar a linha do ataque do Barcelona. Aí o goleiro Cássio. Posicionando a sua defesa. Vem a cobrança de escanteio na área. Lá vem viajando. Baixa na primeira trave. Consegue fazer o corte por ali com tranquilidade o Palermo. Depois tenta puxar o contra-ataque a equipe do Juventus. Bem demais no lance o Pablo Sampaio. Já recupera a bola, já bota pro Jonathan Pé. Bota na frente, ganha na corrida do Araújo. Vem cruzamento por baixo. O árbitro pega uma falta. Derrubado, Jonathan Pé. Cartão amarelo para o Araújo. Segundo cartão amarelo do jogo, Djalma Beltrame. É, o jogo ele é disputado num campo de menor dimensão. Então os jogadores ficam muito próximos. Essa aí já é a 12ª falta, com praticamente 16 minutos de jogo, e a gente tem essa tendência aí. O Thiago está procurando estar próximo ao lance, e isso vai fazer com que realmente a gente tenha um número grande de faltas e os cartões possam acontecer. Uma falta bem dura, né? A gente vê que o Araújo perde o tempo da bola, erra o tempo do carrinho, acaba atingindo apenas o jogador. Tem cobrança de falta, tem bola levantada, vem o toque de cabeça! A bola acaba subindo demais, vai para fora. Tiro de meta para a equipe
do Barcelona. E aí a confirmação do cartão amarelo para o Araújo. Obriga a dar o chutão. Pega aí em cima. Obriga a dar o chutão. Não deixa sair jogando. É, você ouviu, né? A orientação. Obriga a dar o chutão. Não deixa sair jogando. É a orientação aí para a linha de marcação da equipe do Juventus. A orientação que vem lá do técnico Marcelo Melo. E aí veio o chutão e a recuperação de bola da equipe do Juventus. Recuada a bola para o Humberto. Tava ficando com o goleiro Dida, ele faz o chutão lá para o meio. Consegue o domínio, vem velocidade, Parrudo. Teve um choque, tudo normal segundo o árbitro. Disputa de bola no meio, jogo pegado. Fica com a bola a equipe do Juventus, tem reclamação. Patrick Melo já volta tudo. Recebe o Caio. Tenta avançar, já bota na frente, consegue fazer o giro Parrudo. Tem bola levantada. Consegue fazer o domínio o Jonathan. Tenta passar pela marcação, acaba perdendo a bola. Mesmo assim, sai jogando errado a equipe do Barcelona. Recuperação de Giovani. Já bota na frente. Tem espaço para o cruzamento. É o que ele faz. Consegue fazer o corte de cabeça ali o zagueiro da equipe do Barcelona. Bota para fora e arremesso manual para o Juventus. Aos poucos, o Juventus vai começando a ganhar controle do jogo. Aos poucos, vai conseguindo pressionar, forçar o erro da equipe do Barcelona. E vai chegando com perigo. Daqui a pouco eu vou querer ouvir os nossos comentaristas. Novo lateral para a equipe do Juventus. Tá errado, hein? Tá errado, hein? Acerta a marcação, tá errado. Tenta avançar aqui, tenta entrar por dentro. Consegue fazer mais uma vez o corte o Barcelona. Tem o toque de cabeça errado, ela fica com uma média. Quase perde a bola, consegue chutar para longe o zagueirão Matheus Silva. Mesmo assim, chute errado. A bola já é de novo do Barcelona e agora a falta cometida pelo Mamed. Falta em cima, mais uma vez, do Giovani. Giovani, que também começou a competição com titular, né? Jogador de 26 anos, acabou perdendo a vaga nas partidas contra o CAC e o Paduano, mas já contra o Atlético Carioca voltou à titularidade. Taca a bola, Juventus! Participou de todos os jogos, entrou em todos os jogos. Ele que fez as duas últimas temporadas no Paranoá do Distrito Federal. Vem bola levantada na área. Preocupação do Cássio. Cobrança de falta do Pablo. Consegue fazer o corte e a marcação. Fica com a bola ainda Pablo Sampaio. Vai ter novo levantamento na área. Ela vem na segunda trave. Passa ali pelo jogador que vinha fechando e vai pela linha de fundo. Veio com perigo essa bola, me pareceu ser o Parrudo quem vinha chegando ali na segunda trave. Tinha uma boa chance a equipe do Juventus. Você vai rever, olha só, o cruzamento do Pablo Sampaio. Pouquinho forte. Também não esticou o pé, ela foi pela linha de fundo. Mas o Juventus cresceu no jogo, Renato Azevedo. É, Kaiser, o Juventus está mostrando que é um time mais organizado, uma equipe mais forte tecnicamente. O lado esquerdo muito forte com o Jonathan P. e o lateral... E o lateral Giovani, né? O lateral muito bom jogador, lateral esquerdo do Juventus. Lado esquerdo muito forte, camisa 10 organizando o jogo. Já ganhou o meio de campo. E se continuar assim, sei não. Barcelona acho que não vai aguentar essa pressão não. O Juventus está muito bem no jogo, melhorou muito. Só que agora dá um mole o Dida. Consegue fazer o passe para o Giovani. Estava sendo apertado ali, quase entregou o ouro. E agora arremesso manual a equipe do Juventus aqui pelo lado esquerdo. Só simplificar, Dida. Giovani. Marcado ali de perto pelo Palermo. Vai embora, Caio. Tenta apertar o Fabiano. Segue o passe na frente, errado. Recupera a bola o Jefferson. Já entrega de presente de novo para o Parrudo, que volta tudo para o goleiro Dida. Ocupando todas as emoções direto lá do campo do Nova Cidade, o Joaquim de Almeida Flores, em Nilópolis, Baixada Fluminense. Um abraço para todo mundo ligado conosco na Baixada, seja no YouTube da TV Alerj, seja no 10.2 UHF, no canal 12 da NET. Seja muito bem-vindo à Série C do Campeonato Carioca na tela da TV Alerj. 22 minutos, primeiro tempo, 0 para o Barcelona, 0 para o Juventus.
É a Juve do Rio, né? Juventus do Rio. Tenta pressionar ali o Joel Fernando. Consegue sair jogando a equipe do Barcelona, mas ela já fica de novo com o Henrique. Pressionado, foi obrigado a voltar. Agora, a equipe do Barcelona também não consegue mais fazer aquela pressão do início do jogo. Aí o Giovani. Tenta a tabela com o Jonathan Pedro, evolução para o Giovani. Ela vai saindo pela linha de fundo, ou linha lateral ali. Não deu para ver direito onde a bola saiu. Mas a posse de bola é do Juventus. Está muito atrás entre os zagueiros. É a sensação que eu tenho que o Jonathan Pé tá jogando bem recuado, né? Aqui, o David é o artilheiro da equipe com 5 gols. 5 gols em 5 jogos pro David. O Jonathan Pé jogando um pouquinho mais atrás. É o jogador que hoje substitui. Aliás, perdão, David, eu tô falando besteira. O David é do outro time. Mas o Jonathan Pé tá jogando um pouco mais atrás. Ele não vinha sendo titular de qualquer forma. Ele que tem 2 gols, mas é o camisa número 9, né? O centroavante da equipe. Mas vindo buscar bastante o jogo. Tem a briga da posse de bola, ela fica com o Silas Silva. São 2 Silvas, o Matheus Silva e o Silas Silva. E o Silas Silva, inclusive, é uma possibilidade de lei do ex, hein? Do lado do Barcelona, ele já tem passagem pelo Juventus em 2018. Também passou pelo Resende em 2019, né? O Sport Clube Resende. Titular em todos os jogos aí nessa quintona, o volante da equipe do Barcelona. Importante ressaltar que do outro lado também tem possibilidade de lei do ex, né? O Pablo Sampaio. O Pablo é ex-jogador da equipe do Barcelona. 3 gols em 5 jogos. É uma grandíssima possibilidade da lei do ex, que dizem que é a lei que mais funciona no Brasil, hein, Rui Guilherme? É, essa lei do ex, às vezes, complica, né, a situação, com certeza. Agora, tivemos ali a jogada motivada aí pela falta, né, e o lance seguiu agora aí. E não houve cartão, né? Dida. Olha o gato. Chega ali a pressão do Fabiano, consegue chutar para longe a equipe do Juventus. Calma. Dá um chute pro alto, Jefferson. E o juiz tá pegando uma falta. TV Alerje na Série C com você pela TV. Cultine Resenha. Um mergulho no imaginário da cultura afro-brasileira. Sábado, 9:30 da noite. Viu aí um choque, né, do Jefferson com o Parrudo, com o Mamed. Esse lance aí, Kaiser, é mais o braço do jogador do Barcelona que vai no rosto do jogador do Juventus. Por isso que ele marcou a falta, estava bem posicionado e ficou fácil. Ficou sentindo ali o Parrudo, inclusive, recebendo o atendimento médico. Você vendo aí o Wagner Andrade, o técnico do Barcelona. Aparentemente caiu também de mau jeito, né? O Parrudo agora já se levantando. E aí o outro lado, o técnico Marcelo Melo. Você ouve a todo instante, né? Os gritos, né? A conversa, o jogo. Isso é uma coisa que com os jogos sem torcida, a gente ganhou esse elemento, né? O perceber como o jogo é falado, como conversa muito em campo, como a gente consegue ouvir, né, o que se fala dentro de campo. Tenta ficar com a bola o Jonathan Pé, tem a pressão danada ali do Igor. Consegue fazer o desarme do time do Barcelona, chegaram 3 ali para conseguir esse desarme. Mesmo assim, já recupera a bola o Juventus. Vem o Jonathan Pé, tentou cortar para dentro, perna canhota. Chega dividindo ali o zagueiro, Matheus Silva consegue chutar para longe. Fica com a bola, agora vem no contra-ataque o Barcelona. Lançamento cumprido na direção do Palermo. Posta a corrida, ganhou o Palermo, saiu mal o goleiro, veio o chute para fora! Sem goleiro, o Palermo acabou errando, o alvo perdeu uma grande chance. Um mole danado da marcação do Juventus, do goleiro Dida.
Olha só. A bola era do jogador do Juventus. O Palermo ganha, o goleiro Dida também sai errado. Era o Diego ali quem estava na marcação. E o Palermo não pode perder essa chance, hein, Renato? Não pode, Kaiser, não pode. O Palermo tendo a oportunidade, né, jogando no lugar do artilheiro do campeonato. O zagueiro falha e ele perde um gol desse. Uma falha grotesca do zagueiro. Ainda reclamou com o goleiro, coitado. O goleiro não teve nada com isso. Uma falha grotesca do zagueiro. E ele não pode perder um gol desse. Quem quer ser titular não pode perder. Centroavante tem que... A oportunidade aparece, ele tem que matar. Por isso que o Romário era milionário. Nós assistimos algo parecido ontem, né, na final da Copa América. É verdade. É verdade também. Inclusive o... A gente, dos dois lados, né? Tanto da falha, né? Quando a gente, no gol da Argentina, né? A falha do Renan Lodi, como também o Brasil perdeu algumas boas chances. É a tal da escassez do camisa 9 no futebol brasileiro, Kaiser. Os caras estão realmente acabando com os centroavantes de verdade. Olha a bola comprida. Consegue fazer o corte a equipe do Juventus. Agora bem postada. Tenta sair jogando, sai errado o Henrique. Perdeu a bola. Palermo não consegue fazer o domínio. Ô Henrique, ô Henrique. Vai entrar no jogo hoje ainda? Vai! Jonathan Pé não pressiona. Você vê aí a bronca depois com o Henrique, né? Que acabou perdendo aquela bola. Pega! Boa! E num ponto perigosíssimo do campo. ...29 minutos desse primeiro tempo. Rafael Dias, como é que tá o clima aí no Joaquim de Almeida Flores, os dois bancos? Você tá pertinho aí dos bancos de reserva. Exatamente, Kaiser. Aqui do lado do Barcelona, o técnico Vaguinho bastante inquieto, passando informações a todo momento para a equipe, mandando marcação subir lá no alto, fazer a marcação sob pressão nesse time do Juventus, e ele tá indignado aqui, enfim, com essa morosidade na marcação do time do Barcelona, gritando a todo momento. Do outro lado, o Marcelo Melo, técnico do Juventus, mais tranquilo, mais observador ali, mais na dele, apenas observando a partida, Kaiser. É, tá indignado Wagner Andrade. Bola cumprida lá na frente, fica com a equipe do Juventus. Esticada para o Caio, lá na direita tem espaço para avançar. Já traz para dentro, já olha lá para frente também, faz o passe. Consegue fazer o corte, afasta a equipe do Barcelona, que agora tem chance de mais um contra-ataque. Vem trazendo o Fabiano, derrubado. E aí a equipe do Juventus não seguiu a orientação do banco. Sem falta, teve falta e tem cartão amarelo. Terceiro cartão amarelo do jogo. Cartão amarelo me pareceu ali ser para o Henrique. Bem aplicado o cartão de Djalma Beltrame. Sim, você pode observar que o jogador joga a bola na frente e o atleta vem por trás dele e empurra. Não tinha nem condição de disputar a bola. Um cartão bem aplicado. E a gente revendo o detalhe aí. O Henrique recebendo o cartão. E aí a gente tem que ver como é que fica a confiança do Henrique. A gente até ouve um apoio, né, vindo do banco. Tinha cometido um erro agora há pouco, levou uma bronca. E agora comete essa falta quando vinha o grito do banco, né, do Marcelo Melo. Sem falta, sem falta. Tem mais uma chance na bola parada do Barcelona. Já autoriza o árbitro, levanta a bola, uma média, ela vem viajando. Bateu muito forte, colocou muita força na bola e ela foi embora. Kaiser. Pois não, Rafael. Aproveitar essa pausa aqui para passar os resultados aqui de outros jogos que estão acontecendo pela Série C simultaneamente a esses Juventus e Barcelona. União Central e Unisouza vão empatando por 1-1. Império Serrano e Santa Cruz 0-0. Búzios e CAC Brasil também 0-0. Belford Roxo e Bela Vista também empatando em 0-0. E pela Série A2, a outra semifinal entre Audax e Americano, também empatada sem gols até o momento, Kaiser. Muito bem, obrigado, Rafael. Tamo de olho aqui também, até porque cada gol pode movimentar aí a tabela. Jogo interessante que tá 0-0, né? Belford Roxo e Bela Vista. O Belford Roxo é uma equipe que tá lá também brigando na parte de cima.
E certamente não está nos planos perder pontos para o Bela Vista, que é uma equipe que briga na parte de baixo. É o lanterna da competição, com 4 pontos. Daqui a pouco aparece lá, Kaiser, Super Hudson. Pode aguardar aí. Quem for do fã-clube do Hudson... E sem o David, né? O David não está jogando aqui. Ele pode assumir a artilharia isolada da competição com um gol. Tem bola levantada na área, consegue fazer o corte. A equipe do Juventus fica com a bola, uma média. Já ajeitou. Ela chega no Araújo, tenta ganhar da marcação, tenta botar na frente do Parrudo. O Parrudo ganha dele, só que a bola bate e sai pela linha lateral. E arremesso manual para a equipe do Barcelona. Tem gol na rodada, Kaiser. Onde, Rafael? Império Serrano, 1-0 em cima do Santa Cruz. Gol que movimenta a parte de cima da tabela. Daqui a pouco a gente passa aqui, dá uma geral. A gente vê o Mamed tentando chegar, ganha o escanteio. Jogadores do Juventus reclamam, queriam o tiro de meta. O árbitro confirma o escanteio para a equipe do Barcelona. Marca o jogador. E a gente vendo toda a reclamação do Diego, né? O zagueiro Diego. Humberto, pega o teu, Humberto. Olha o faixa, olha o 3, olha o 3, Humberto. O 3, Humberto. Vem cobrança de escanteio na área, tem o toque. Não conseguiu defender o goleiro, ela vai pro gol. Jefferson abre o placar no Joaquim de Almeida Flores. Mamed cobra o escanteio. Ela vai viajando na área. Ninguém corta o Jefferson. Todo sem jeito, cabeceia a bola. Não consegue fazer a defesa o Dida. Olha só, o Jefferson vai cabecear. Não pega legal na bola. A bola toca na cabeça dele. Vai no chão, pega no ombro. Acaba enganando o Dida. E meio sem querer, o Jefferson abre o placar. Em Nilópolis, 34 minutos do primeiro tempo, o Barcelona está na frente, 1 para o Barcelona, 0 para o Juventus, Renato Azevedo. É, Kaiser, o futebol é quando o time do Juventus melhorou, que estava começando a jogar, o Barcelona vai lá e faz um gol, realmente meio que sem querer, né? O cara cabeceou para o chão, a bola meio que bateu no ombro, mas é o prêmio, né? O Juventus não consegue fazer, toca muito a bola, é um time tecnicamente melhor. Mas o Barcelona realmente está tendo as oportunidades. Na verdade, a melhor oportunidade foi do Barcelona, com camisa 9, o Palermo. E agora, numa bola parada, o Barcelona fez 1-0. Se o Juventus quiser alguma coisa na competição, tem que virar o jogo, Kaiser. É, e com esse resultado, o Barcelona vai encostando ali na turma de cima, vai chegando nos 17 pontos e o Juventus vai perdendo ponto importante. Como o Império está vencendo... Vai ultrapassando a equipe do Juventus nesse momento com os resultados. Belfort Roxo empatando também está ultrapassando. O Juventus está saindo da zona de classificação. Está caindo para a quinta colocação. Belfort Roxo está indo a 19. Está entrando. E o Império Serrano está indo a 21. Tem muito jogo ainda pela frente. E agora tem uma falta marcada. TV Alerj na Série C com você pela TV. Louvor Som. O lugar da música de adoração cristã. Sábado, 9 da manhã. Vem tentando reagir a equipe do Juventus. Não consegue passar o Jonathan Pé. Vem lateral cobrado na área. Tem o toque de cabeça. Ela sobra, vem o chute de fora do Parrudo. Acaba batendo na marcação. Depois tentativa do contra-ataque, uma falta dura. O Henrique tá matando, filho. Você curtindo conosco a Série C aqui na tela da TV Alerj. Confirmando ali apenas o arremesso manual. Tô falando pra Izão, o lateral direito lá tá com a cartão amarelo. Porra, tô gritando lá 100 vezes. Pô, trabalha a bola aqui, bota a bola pra lá, junto com o Joel ali no meio. Deixa o Caio ficar subindo por aqui, mano. Fica gritando lá 100 vezes, tá te ligando isso? Deixei. O moleque lá tá mortinho, o lateral direito, pô. Só apostar nele. Aqui você ouve tudo na TV Alerj, todos os detalhes do campo. O Jefferson fez o seu primeiro gol com a equipe do Barcelona, ele que é titular hoje pela primeira vez também.
Na verdade, perdão, pela terceira vez. Ele perdeu a titularidade depois do jogo contra o Belfort Roxo, vai reassumindo essa titularidade hoje. Entrou nos três últimos jogos, é bem verdade. Só que faz o seu primeiro gol na competição. Tem bola levantada na área, toque de cabeça, tem reclamação. Depois um jogador no chão, a bola fica viva, tenta o domínio por ali, o Fabiano não consegue. Um lance confuso e agora tem falta que favorece a equipe do Juventus. E ali a reclamação do Humberto. Calma. Na frente, vai fechando. Só cercar. Tenta girar ali o Fabiano. Tenta passar pela marcação. São dois em cima dele. Falta marcada ali em cima do Fabiano. Falta cometida pelo Henrique. Henrique já tem cartão. Por isso houve essa orientação, né? Pro Henrique não ficar ali reclamando. Sai, Henrique. Calma. Já tem cartão amarelo o volante da equipe do Juventus. Tudo que o Juventus não precisa ter um jogador expulso ainda no primeiro tempo. Perdendo por 1-0. Kaiser, eu falei pra você do Fabiano. Fabiano, camisa 11, é 2001. É jogador sub-20 ainda, jogador canhoto. Um jogador com muito potencial, tem visto o Fabiano jogar aí. O Fabiano é muito bom jogador, vamos ficar de olho nele aí, que é um bom jogador do Barcelona, viu? É uma boa promessa. Olha a bola viva na área, o bate-rebate, tenta ali o chute, sobra com o zagueiro, tenta o Vitão, não consegue afastar o Juventus, insiste o Matheus Silva, agora sim manda pra longe a equipe do Juventus. Sentiu o gol a equipe do Marcelo Melo. O Barcelona pressiona e agora vai ter cartão amarelo ali. E pareceu para o Giovani, o camisa número 6. Olha só, que confusão. Ninguém consegue cortar. Quase que ela sobra de novo ali para o Jefferson. Depois um bate-rebate danado. E finalmente conseguindo cortar. Cara, esse cartão amarelo aí me pareceu por reclamação. Ele tá tentando mostrar para os jogadores que eles têm que jogar bola e ele apita. É, até porque a gente não viu ali nenhuma entrada mais dura, né? Então realmente os jogadores têm reclamado um pouco ali, os jogadores do Juventus. Mas que realmente parece que sentiram o gol, o Rui Guilherme. É, parece com certeza, né, Kaiser? O Juventus sentiu esse gol, estava bem na partida, estava tentando pressionar, colocar o Barcelona ali na roda, mas não conseguiu. Esse gol que o Barcelona fez mudou a história da partida e eu acho que o Barcelona agora tem mais chance, até porque nessa bola, agora aos 38 minutos de jogo, foi mais uma que o Barcelona perdeu para poder ampliar o placar, né? Rafael, confirma pra mim, o cartão amarelo ali foi pro Giovani. Já te confirmo, Caio. Tá. Informação que chegou aqui pra mim da minha coordenação foi pro Patrick Melo, camisa número 8 da equipe do Juventus. Isso mesmo, Kaiser. Camisa 8, Patrick Melo, do Juventus amarelado. Olha o Fabiano, tenta passar pela marcação, a bola sobra, tem cruzamento, Mamed. Não consegue fazer o domínio, acaba perdendo o ângulo. Já chegam dois na marcação, tenta o espaço pro cruzamento. A bola explode na marcação. Depois bate nele e sai pela linha lateral. Quase 41 minutos. Primeiro tempo de jogo. 1 para o Barcelona, 0 para o Juventus. Resultado muito ruim para a equipe do Juventus, que vai deixando a zona de classificação para as semifinais da Série C do Campeonato Carioca. Lembrando que só os dois finalistas sobem para a Série B2. São 17 rodadas. Os quatro primeiros vão para as semifinais, os dois finalistas sobem. TV Alerj na Série C com você pela TV? Aí não joga, só marca. Se não se envolver, não cola. Segunda, 9 da noite. Bola levantada na área, ninguém consegue dominar, ela sai pela linha de fundo. Paduano tranquilo nessa rodada, né? Uma rodada em que enfrentaria o Resende, portanto,
ganha os pontos por WO, vai se mantendo ali na liderança. E o Rafael, né, citou ali o jogo entre o União Central e o Unisouza, que está 1-1. Jogo também importante, porque o Unisouza está ali na cola. Está exemplo do Barcelona tentando chegar. A equipe do Unisouza é uma equipe que tem 15 pontos, pode chegar a 18. Poderia alcançar a pontuação do Juventus. Entraria de vez nessa briga por uma das 4 primeiras colocações do campeonato. Gol na rodada, Kaiser. Onde, Rafa? Belfor Roxo abriu o placar contra o Bela Vista. Belfor Roxo 1, Bela Vista 0. É gol importante, então, porque com isso o Belfor Roxo sobe junto com o Império Serrano, né? Ali os pontos. Vai a 21 também. E vai conseguindo se manter na zona de classificação. Resultados muito ruins para o Juventus, que vai tentar um empate nessa cobrança de falta. Tá ali o Diego. Manda uma bomba e acabou mandando longe. Marca aí! Marca alto! Ei. Ô, Giovani, manda segurar ali em cima, caralho. Marca lá em cima. 43 minutos. Ô, Diego, segura aí, caralho. Outro time que também vai somar 3 pontos automaticamente nessa rodada é o Independente. Independente enfrentaria o Canto do Rio, também acabou desistindo da competição. Portanto, são 3 pontos automáticos aí para o Independente nessa rodada, vai a 21 pontos. Enquanto isso, errou o Giovani, fica com a bola o Fabiano. Acaba pegando mal nela, fica tranquila para o goleiro Dida. Portanto, olha só como essa derrota é ruim para a equipe do Juventus. Todos os times que estão ali com 18 pontos estão somando os 3 pontos, com exceção do Juventus. Todos estão indo a 21, o Juventus vai ficando para trás com 18. Vai vendo o Unisouza encostar, vai vendo Barcelona, o adversário direto, encostar. Vai sendo uma derrota muito ruim para o Juventus até aqui. E excelente para o Barcelona, né? Que vai mantendo as suas esperanças. Entrando na segunda metade da competição. Até metade de agosto. Mais 3 de acréscimo, Kaiser. Formando aí o Rafael Dias, iramos até 48. Cobrança de escanteio, consegue afastar na primeira trave. Até metade de agosto vamos com essa fase de classificação, depois as semifinais e finais. Bate a bola nele, fica nele, caralho. Tá de bom tamanho, 3 de acréscimos, Beltrame? Sim, o jogo teve um número muito grande de faltas, mas não foram demorados o retorno para o reinício do jogo, não. 3 minutos, tá de bom tamanho. Tem lateral o Barcelona. Quando o jogador cai já nos acréscimos, aí ele tem que acrescentar o tempo que o jogador for atendido aí. Eu acho que com essa queda aí, o correto seria dar mais 1 minuto. Vamos aguardar. É, ainda mais que pelo visto vai precisar do atendimento médico, né? E é isso aí. O pessoal já vai entrando ali em campo. E Kaiser, como o Juventus sentiu o golpe do gol do Barcelona? O time que vinha construindo... Era um time que tinha uma construção boa, uma transição boa do meio para o ataque. O Juventus parou de jogar, está nervoso. Você vê aí os integrantes da comissão técnica gritando, a gente está vendo que está todo mundo nervoso. Fatalmente, eles sabem o resultado dos outros jogos e o Juventus sentiu demais. Está na hora de ir para o vestiário, botar a cabeça no lugar, que saiu barato. Podia ter perdido de 2 ou 3. Teve 2 falhas individuais ali que podia ter tido gol dos jogadores do Barcelona. Então, bota a cabeça no lugar e volta para jogar bola. Precisa muito desses 3 pontos, Juventus. E antes mesmo, né, do gol, no momento que a gente vai vendo ali, é uma média, né, um jogador que está saindo de maca. O cara tá com o homem a menos, pela e realmente Deus, ficou cara. Um minutinho parado, né? Tem. Então, segundo o nosso comentarista de Djalma Beltrame, o árbitro tem que acrescer mais 1 minuto. Vai lá, caralho! Lá no zagueiro, Pé! É, aí... Tá chateado, vai ter muito que conversar com o seu time, o Marcelo Melo, no intervalo. Henrique, sai dali, Henrique. Vai, cara, vai, cara. Vai, fecha, Giovani. Fecha, Joel. Fecha, Joel. Tenta ainda produzir alguma coisa no finalzinho desse primeiro tempo. Jonathan Pé corre atrás da bola, faz a proteção, Vitão. Jonathan Pé tenta roubar dele.
tem reclamação de falta. Deus que fala, a briga tem que ser ali, mas... E eu acho que é isso que o juiz está pegando ali, né, Beltrame? É pra gente fazer. É, ele tá botando ali pro tiro de meta. Ele fez o cerco, a bola saiu, ele tava bem posicionado, correndo em cima. Tá fácil se posicionar, porque, como eu falei, o campo é pequeno, então ele tá sempre próximo da jogada. É um campo de dimensões menores, eu não tenho exatamente aqui os números, mas é claramente, a gente consegue ver. Claramente um campo de dimensões menores, então é mais difícil também encontrar os espaços. É um desafio a mais para os jogadores, obviamente. O Barcelona já acostumado com esse campo, os campos do Nova Cidade. O Joaquim de Almeida Flores, o Barcelona manda seus jogos aí, o Juventus manda seus jogos lá no Marrentão, em Xerém. Tentando o domínio por ali o Parrudo. Parrudo que é outro que ganha vaga de titular nesse jogo, mas já perdeu a bola o Juventus. Vem o Fabiano. Tentativa do desarme do Humberto. Não conseguiu. Vem o chute do Mamed. Dida consegue segurar a bola. Bem posicionado o Dida no momento que o árbitro encerra com 48. 1 para o Barcelona. 0 para o Juventus. Encerrado o primeiro tempo em Nilópolis. Por enquanto vai dando o Barcelona. O Barcelona vai encostando na turma de cima. Vai se colocando como um candidato às semifinais do Campeonato Carioca, mas tem muito jogo ainda, o Juventus precisando reverter esse placar, até porque, como a gente vem falando, os outros times da parte de cima estão vencendo os seus compromissos. Daqui a pouquinho o Rafael Dias vai chegar com os convidados no gramado, enquanto você vai revendo o gol do jogo até aqui, nesse primeiro tempo, o gol sem querer querendo do Jefferson. Erra o cabeceio, né? O gol foi querendo, mas ele erra o cabeceio. Acaba tendo ali um momento de sorte. E a bola vai morrer no fundo do gol. E aí toda a festa de quem fez o seu primeiro gol na competição. O primeiro gol com a camisa do Barcelona. Rafael Dias. Kaiser, tô aqui com o Jefferson, camisa 7 do Barcelona, autor do primeiro gol da equipe na partida. Jefferson, fala pra gente um pouquinho sobre essa partida e qual é a postura que o Barcelona tem que vir para o segundo tempo, já que essa vitória está levando vocês para a parte de cima da tabela, colando lá no pelotão de frente, né, Jefferson? Primeiramente, agradecer aí pelo gol. A partida o time está se portando bem a partida. A gente está fazendo o que o professor está pedindo, marcando em cima quando tem que marcar, recuar quando tem que recuar. E voltar com o segundo tempo aí com a mesma pegada. Pra gente sair com resultado positivo, sair com os 3 pontos. Que é o que precisamos, né? Tá certo, Jefferson. Obrigado e parabéns pelo gol. Obrigado, agradeço. O Jefferson aí falando também com o Rafael e tentando também se ambientar com esse... Não tava muito acostumado da entrevista, né? Então a gente viu também uma timidez, mas falando ali desse gol e desse resultado até aqui. Vamos aguardar pra ver se o Rafael também consegue alguém do Juventus. Tem aí alguém com você, né, Rafael? Tem aqui comigo sim, Kaiser. Estou aqui com o Pablo, camisa 10 do time da Juventus. Pablo, Juventus hoje criou pouco, né? Poucas oportunidades, time que está acostumado a fazer gols. Você é um dos artilheiros da equipe com 3 gols no campeonato. Hoje criou muito pouco. Qual é a postura que o Juventus tem que vir para esse segundo tempo? Já que Belfort Roxo, Império Serrano estão ganhando e estão se distanciando lá na parte da frente da tabela, Pablo. Então, infelizmente a gente tomou o gol ali, né? Num bola parada, felizmente. Mas agora é ver o que o professor tem para falar e faltar no segundo tempo bem. E a postura de hoje está um pouco má, mas acredito que no segundo tempo a gente possa bater esse jogo e consequentemente virar. E feliz por esse momento que eu estou vivendo na minha carreira. Tá certo, Pablo. Obrigado pela entrevista. Nada. Kaiser, é com você. Muito bem. Bom, a gente vai revendo aí alguns dos momentos, algumas das imagens desse primeiro tempo. Um primeiro tempo em que o Barcelona acabou surpreendendo. Teve um momento ali, né, Renato, que parecia que o Juventus ia ganhar o controle depois de uns 10 minutos, mas voltou aí para cima e conseguiu fazer o seu gol e depois disso mandou no jogo. Parecia assim, Kaiser, parecia que o Barcelona, que o Juventus ia abrir o placar e quando o Juventus esteve melhor em campo, a gente sabe, futebol não tem lógica, veio um escanteio, na verdade já tinha tido uma falha do zagueiro, Barcelona podia ter aberto o placar e depois abriu o placar com uma cobrança de escanteio. Então eu acho que o Juventus, é que eu digo para você, a gente tem visto os favoritos tropeçando, na verdade o nervosismo muito grande, que o cara tem que propor o jogo, o cara tem que ter a intensidade, ele sabe que ele é melhor e ele tem que ganhar o jogo.
E isso é muito ruim quando você não consegue abrir o placar rápido. Então o gol do Barcelona desestruturou o Juventus. Vamos torcer para o Juventus ir para o vestiário. Cabeça fria, que o treinador consiga fazer as mudanças necessárias na postura e que volte para fazer um grande jogo no segundo tempo. E a atuação do árbitro até aqui, Beltrame? Jogo de 4 cartões amarelos nesse primeiro tempo. O que você tem achado do Thiago Dias nessa partida de hoje? A gente sabe que o campo de futebol um pouco irregular e com as dimensões menor fica difícil para os jogadores e também fica difícil para a arbitragem. Então foram 22 faltas, ele conseguiu controlar o jogo, aplicou os cartões de maneira correta e terminou o primeiro tempo de maneira bem tranquila. Em relação ao gol, a gente não consegue ali definir realmente onde é que foi o último toque. Mas o comportamento dos jogadores da defesa do Juventus me dão uma certeza de que a bola não pegou no braço. Ela deve ter pego no ombro, do lateral. É muito difícil o jogador ver a mão e não reclamar. Então eu acredito que o gol tenha sido legal. Daqui a pouco a gente dá também uma olhadinha de novo nesse lance, né? Depois do intervalo a gente dá uma olhadinha nesse lance pra gente tirar a dúvida, pra gente tentar sanar essa dúvida ali com relação ao gol da equipe do Barcelona. Rui Guilherme, uma última palhinha também, daqui a pouco a gente faz uma análise mais completa desse primeiro tempo. Uma última palhinha sua antes da gente ir pro intervalo. Olha, o Juventus, ele começou melhor em campo, né? Uma equipe que começou tentando impressar o Barcelona, mas de forma superior. O Barcelona cresceu até chegar ao primeiro gol. Foi um jeito meio desengonçado, né? Do jogador do Barcelona que fez o gol, do Jefferson, né? Um gol de cabeça, tentou ali cabecear tal de um jeito, mas o que vale é a bola na rede. O Barcelona é uma equipe superior do que a equipe do Juventus. Mas acho que para este segundo tempo, o Juventus vai ter que mudar a sua postura. Tocar mais a bola, tentar ir nos erros do adversário para que a equipe consiga o empate do jogo, Kaiser. Tá certo, obrigado, Rui. Daqui a pouquinho, então, a gente vai dar uma olhada nos melhores momentos, vai dar mais uma olhada no gol do Jefferson, gol da equipe do Barcelona. E, claro, tem todo o segundo tempo para você aqui na tela da TV Alerge. Será que o Juventus vai reagir? Ou será que o Barcelona vai conseguir essa vitória e vai conseguir encostar no pelotão de cima? Já a gente descobre aqui na tela da TV Alerge, na Série C, com você pela TV.